tenham gostado desse projeto. Foi um projeto que eu fiz muito baratinho, gastei na faixa de R$60 para fazer esses criado mudo. Eu gostei muito e espero que vocês tenham gostado também. Mas deixa aquele like lá, né? Já se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. E logo mais vocês vão estar vendo outros projetos como esse. Valeu, obrigado.